Métodos sustentáveis de produção agrícola são importantes alternativas, não só para a preservação do meio ambiente, mas também para o produtor, que pode aumentar a eficiência dos recursos naturais e, assim, a sua produtividade. Um desses métodos é o que integra lavoura e pecuária em uma mesma propriedade. Em dia de campo, na fazenda Corticeiras, em Cristal, mais de 500 pessoas foram saber um pouco mais sobre esse sistema. Estudantes e produtores de todo o estado foram até Cristal para participar da 7ª edição do Dia de Campo sobre Sistemas Integrados de Produção em Terras Baixas, que teve como foco a integração entre lavoura e pecuária. Os participantes puderam conferir na prática os resultados de 5 anos dessa integração aplicada na Fazenda Corticeiras e também aspectos técnicos de pastagem, produção animal e adubação em 3 estações. Proposta econômica, a gente pode dizer que o Sistema 3 ele tem sido um projeto integrado entre a Embrapa, a URGS, o IRGA, o produtor rural e 2 empresas que trabalham com, que prestam consultoria via SEBRAE, né, para os produtores da região. Então, o grupo gestor acaba decidindo o melhor momento do dia de campo. Mas, normalmente, se procura no dia de campo é trazer o pessoal para cá para mostrar diferentes etapas dos sistemas que a gente tem utilizado aqui. O pesquisador da Embrapa Clima Temperado, Giovanni Tyson, esteve presente no evento para apresentar os resultados de seu estudo sobre o sistema. Ele dedicou 9 anos à análise dos impactos da integração entre lavoura e pecuária. A gente fez um resumo geral da performance desses sistemas no contexto, do ponto de vista ambiental, econômico-financeiro, que é um ponto muito importante para o produtor, mas também para a pesquisa, né? Do ponto de vista energético, né, consumo de energia, produção de energia, enfim, né, social e também de produtividade. Quando, com integração lavoura-pecuária, um sistema bem manejado, os resultados são bastante positivos. Né. Isso demonstra muito claramente, né, que essas extensas áreas de terras baixas, né, aqui no Rio Grande do Sul são 5 milhões de hectares, mais 1 milhão de hectares em Santa Catarina, né, que hoje são, não diria subaproveitadas, mas que têm um potencial de utilização muito grande, né? Que a gente acha que encontrou um caminho certo para elevar a produção de alimentos no brasileiro, né? Sem derrubar 1 hectare de floresta, né? E otimizando, né, a economia regional, a mão de obra regional e beneficiando a sociedade e produtores como um todo. Produtores rurais que tiveram sucesso com a iniciativa compartilharam suas experiências e resultados. Então, em maio de 2015, começou o primeiro projeto dentro da minha propriedade, com assistência da Embrapa, do engenheiro Jamir. Bom, foi feita uma área de demonstração de 5 hectares, que foi feita uma pastagem com adubação, com calcareamento, com sementes. E ali se fez um projeto para toda a comunidade do entorno da reserva, todos os produtores rurais que fazem parte da nossa associação, a cada dia de campo tem a oportunidade de presenciar, e foi feita a coleta de dados, o que se investiu. O principal benefício foi a rapidez com que eu consegui começar a vender, principalmente os machos para abate. Nós conseguimos uma redução de no mínimo um ano e meio. Nós vendíamos animais na faixa de 36 meses, até um pouco mais. E hoje estamos vendendo com 24 meses, estamos com um projeto de vender até com 18 meses. E além desse ganho de tempo, se ganha no acabamento e na qualidade da carne. Tu vende animais jovens com acabamento de gordura, que te dão bonificações nos frigoríficos hoje, claro, tu tendo animais também de qualidade, raças europeias, que chegam até a 8, 10%. Então esse foi o grande benefício para nós.